Francisco, eu já fui. Apresentar a esse santo a já sua botei alegria, aí todas as graças necessárias. Uma a cabecinha. São Francisco é lembrar realmente. E é muito legal, mas é longe, é um calor desgraçado. É no sertão aí, central. Eu por aqui, Frei, agradeço já a sua participação. Então, mas não vai mostrar Rio, o São José. São José, não. Olha para o cabelo. Eles cortam também como uma forma de agradecer a São Francisco e depositam. Um pouco mais à frente, as pessoas depositam também as vestes, muitas pessoas que vêm, às vezes, a pé, caminhando, e aí quando chegam nesse local, trocam as vestes e deixam, fizeram essa promessa para agradecer a São Francisco aqui no município de Canindé. Volto com vocês.